Olá pessoal, aqui é Fernando Vieira. Vamos para mais uma análise semanal pelo sistema Seguidor de Tendências Ilo Vieira Qualificado, um sistema que adota a qualificação da tendência como um filtro para entradas mais seguras nos ativos acompanhados. Inicialmente, gostaria de agradecer a todos que participaram do nosso webinário gratuito na Forex Pros. O webinário ocorreu no domingo passado. Foi uma conversa bem interessante, agradeço a participação de todos. E vamos partir para a análise do índice Ibovespa. O índice Ibovespa essa semana teve uma queda de 2,3%. O índice, com essa queda, virou a média exponencial de 9 de 40 períodos para baixo, um sinal negativo, assim como observamos uma piora no histograma do MACD, que ainda segue em viés de alta. Essa região aqui de suporte por volta dos 57.240 pontos, 57.250 pontos, foi perdida, entretanto não foi perdida com força, né? Então vamos aguardar a próxima semana para ver se essa aqui foi uma violação, um rompimento do suporte falso, se o índice vai voltar a oscilar acima desse suporte, e agora vai ser uma resistência para o índice, ou se o ativo vai seguir sua queda e buscar o patamar aqui dos 52.200 pontos, nesse suporte formado por fundos anteriores aqui que foram deixados no índice, tá? Nós observamos também que o Hilo Activator encontra-se no mesmo patamar dessa resistência dos 59.800 pontos. Então, vamos ter que aguardar a movimentação do índice nas próximas semanas para observar se esse foi um rompimento falso desse suporte dos 57.200 pontos, ou se foi realmente um sinal bem negativo e que a bolsa estaria engatando aí uma tendência de baixa procurando os 52 mil pontos. Vamos passar para a análise dos ativos que nós estamos posicionados, a começar pela OHL. A OHL nós estamos comprados desde junho de 2012. Nós estamos a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 semanas posicionados no ativo. Cerca de 2 meses e meio aí já comprados, não temos nada a fazer no ativo. Observamos que o Hilo Activator, que é nosso stop manual da operação, segue semana após semana subindo, aproximando-se do nosso ponto de entrada. Talvez na próxima semana esse stop manual da nossa operação esteja no mesmo nível, no mesmo patamar do nosso ponto de entrada, o que vai representar para a gente risco teórico zero na operação. Não pensamos aqui em fazer realizações parciais, não pensamos em sair e abortar o trade prematuramente. Observamos que o ativo subiu quase 3% essa semana, fazendo um novo topo histórico. O ativo já se encontra com a valorização de cerca de 9,93% desde o nosso ponto de entrada. Vamos seguir na operação, não temos nada a que fazer em OHL. Ativo do ramo de concessionárias de rodovia. Outro ativo que nós estamos posicionados, a EZTEC. Essa semana puxou forte, fez novo topo histórico, formou um candle de força, subiu 5,6%. Desde o nosso ponto de entrada, o ativo já se encontra com a valorização de cerca de 7,37%. O Hilo Activator ainda está bem distante do nosso ponto de entrada, ainda temos um risco nessa operação. E vamos aguardar as próximas semanas e o desenvolver desta operação sem fazer previsões, apenas seguindo a tendência. Outro ativo que estamos posicionados, a Ferring, ativo de fertilizantes, né, do ramo de fertilizantes. Essa semana caiu forte, 4,1%. Depois de 3 semanas laterais, o ativo caiu forte em direção aqui à média exponencial de 9. Nós observamos isso aqui como uma correção natural dentro de uma tendência de alta. O nosso stop manual da operação Hilo não foi atingido pelos preços, então vamos permanecer comprados no ativo e reagir apenas à sua movimentação, não fazendo previsões. Vamos manter FHR3, que encontra-se com a valorização desde o nosso ponto de entrada de cerca de 2,69%. Outro ativo que estamos posicionados, a Magnesita. Magnesita foi o ativo que apresentou, entre os comprados, maior força na semana, subiu 6,6%, formou um candle de bastante força. Desde o nosso ponto de entrada, o ativo já está com a valorização de cerca de 12,7%. Estamos comprados no ativo há 5 semanas. O Hilo
iniciou a sua subida em direção ao nosso ponto de entrada. O high-low, que é formado por médias de máximas e mínimas de certos períodos pretéritos, denota a volatilidade atual do ativo, não começou ainda a sua caminhada em direção ao nosso ponto de entrada, representa o stop manual da nossa operação. Vamos permanecer comprados até que uma semana os preços violem esse high-low activator, que é o nosso stop manual da operação. Não temos nada a fazer em Magnesita, ativo que performa boas tendências de alta. Embarcamos nessa tendência, não sabemos até onde essa tendência pode nos levar. Observamos aqui que ele se aproxima de uma resistência, justamente nesse patamar de 7,24, 7,21. Mas as resistências estão aí para serem rompidas quando existe uma tendência de alta forte. Não vamos fazer qualquer tipo de previsão, vamos aguardar o desenrolar das próximas semanas, vamos permanecer comprados em Magnesita. Outro ativo que nós estamos comprados, a Pini 4. Essa semana formou um candle de definição, caiu 0,5%, aproximou-se aí da média exponencial de 9, não atingiu o stop manual da nossa operação, o high-low activator, que está bem próximo do nosso ponto de entrada, não temos nada a fazer. Desde o nosso ponto de entrada, o ativo segue com a valorização aproximada de 8,6%, não temos nada a fazer em Pini 4, a não ser permanecermos comprados. Leve 3, outro ativo que estamos posicionados. Na próxima semana, o High Low Activator provavelmente vai estar no mesmo patamar de entrada, onde nós consideraremos o risco nessa operação teórico zero. Não dizemos que o risco é totalmente zero, porque o nosso stop é manual. Nós não temos stop automático, então podem haver oportunidades em que os ativos violem o High Low durante a semana e caiam a mais do que o ponto inicial projetado. Desde o nosso ponto de entrada, Leve 3 está com a valorização de cerca de 4,4%. Nada a fazer em Leve 3, vamos nos manter comprados. Vamos passar agora para os ativos que estão dando sinal de entrada essa semana. A JHSF3, do mesmo ramo de construção civil, semelhante à EZTEC, outra empresa com bons fundamentos. O ativo subiu muito forte durante 5 semanas, lateralizou uma semana com uma pequena queda, agora voltou a subir cerca de 5%, nos deu sinal de entrada. Vamos montar a entrada nessa posição. Gostaríamos de salientar aqui um ponto que, apesar de haver uma resistência bem próxima, representando aqui um topo de 2007, nós não fazemos qualquer análise impeditiva quanto a resistências no nosso ponto de entrada, vamos fazer a entrada. Um detalhe importante, vamos observar aqui o gráfico intraday de 15 minutos. Observem que nos últimos 15 minutos do pregão, ou seja, no candle formado a partir de 16h45 até o fechamento às 5 horas da tarde, o ativo subiu cerca de 4,2%. Ou seja, o ativo estava aqui operando no patamar de 7,50, 7,55, ponto em que inclusive foi feita a entrada. Depois, nesses 15 minutos finais, o ativo descolou, subiu muito forte e valorizou-se 4,2%. Então, bem interessante fazermos as entradas nos ativos justamente aí no final do pregão, a partir das 16 horas, tá? Então, conseguimos entrar num patamar um pouco mais baixo, o que não inviabiliza qualquer tipo de entrada. O sinal é inequívoco, foi dado o sinal de entrada. Apenas em relação à distância dos preços de fechamento até o nosso stop manual, o high-low, que está agora numa distância de 18%, tem que se avaliar o tamanho da posição e a relação risco-retorno. Ou seja, de acordo com cada manejo de risco proposto por cada investidor, deve-se avaliar a possível entrada e o montante a ser colocado nessa operação. Então foi dado o sinal de entrada em JHSF, lembrando sempre a relação risco-retorno e o manejo de risco necessário, haja vista o descolamento entre o preço de entrada e o stop manual da operação. Outro ativo que realmente subiu também muito forte, nos dá sinal de entrada, a Randon. É outro ativo que também a relação risco-retorno e o manejo de risco deve ser bem avaliado. Ele se encontra a uma distância do stop manual de cerca de 14%. Nos dá um sinal de entrada essa semana. Os três requisitos do semanal estão presentes: High Low Activator em modo compra, média exponencial de 9 ascendente,
MACD otimizado também em viés de alta e no, na periodicidade mensal, com o fechamento do mês de agosto, observamos que houve a qualificação da tendência na periodicidade mensal. Então, faremos a entrada em RAPT 4. Portanto, temos duas entradas essa semana, a primeira em JHSF3, que também qualificou a tendência na periodicidade mensal neste mês de agosto, e em RAPT 4, as duas nos dão sinal de entrada. Lembrando a necessidade de observar o manejo de risco ante o descolamento entre os preços de entrada e os níveis do High Low Activator, que são o stop manual das nossas operações. Vamos passar para os ativos que acompanhamos, mas que estamos líquidos de fora, a começar de Braskem. Braskem qualificou a tendência na periodicidade mensal nesse mês de agosto. Entretanto, não faremos a entrada no ativo, pelo simples fato da média exponencial de 9 estar descendente. Nós observamos que no candle anterior, na semana passada, ela estava em 13,42, essa semana está em 13,30, então ela está descendente. Por isso, não faremos a entrada, apesar de ter havido a qualificação da tendência na periodicidade mensal. Se na próxima semana o ativo evoluir um pouco e essa média exponencial de 9 virar para cima, nós faremos a entrada. Por enquanto, vamos ficar líquidos de fora. Outro ativo que estamos acompanhando, a LisBlank, segue lateralizando. Essa semana caiu 0,5%. Está numa tendência qualificada de baixa, aqui representada por essa fita verde na base do gráfico, com MACD otimizado em viés de baixa, High Low em modo venda. Nada a fazer, vamos somente observar essa tendência de baixa, primária e secundária de baixa. Em LisBlank, desde o nosso ponto de entrada, o ativo já caiu cerca de 23%, 24%. Então, bem interessante operar tendências, né? Nós operamos tendências em gráficos semanais, só operamos tendências de alta, por ser mais tranquilo e ter uma taxa de acerto muito interessante. E ficamos de fora líquidos quando o ativo está na tendência de baixa, nos protegendo dessas perdas. Então, vamos ficar líquidos de fora de LisBlank. Outro ativo do mesmo setor de LisBlank, a Ering, essa semana subiu 3,6%, já se encontra com os três requisitos do semanal presentes: High Low, modo compra, média exponencial de 9 ascendente e MACD otimizado em viés de alta, mas não podemos entrar no ativo, já que na periodicidade mensal o ativo ainda está numa tendência de baixa. Nesse mês de agosto a tendência não foi qualificada, então estão vedadas entradas em HGTX. Somente reavaliaremos esse fato no final do mês de setembro. Então ficaremos líquidos e de fora de HGTX3. A Multiplus, ativo bem interessante do setor de fidelização, segue com mais uma semana de queda, 2,4%. O ativo ainda está numa tendência qualificada de alta, mas na periodicidade semanal visualizamos uma tendência secundária de baixa, High Low em modo venda e MACD otimizado em viés de baixa. Ficar líquido de fora é a melhor opção em múltiplos. A MY PK3 subiu muito forte, subiu cerca de 12% em uma semana, 12,8%. Subiu bastante desde o nosso ponto de entrada. Ela caiu 34%, cerca de 34%, já retornou subindo cerca de 40%. Ainda está abaixo do nosso ponto de entrada, ainda observamos o MACD semanal em viés de baixa, o High Low já está em modo compra, mas não temos todos os requisitos para fazermos a entrada, uma vez que ainda na periodicidade mensal o ativo está numa tendência de baixa, não é qualquer tipo de movimentação ascendente que nos fará entrar no ativo. Nós sempre avaliamos a tendência primária, ou seja, a tendência da periodicidade mensal para entradas. Então ficaremos líquidos de fora de MY PK3. A Ambev 3, essa semana subiu cerca de 2,4%, ativo com excelentes fundamentos. Depois do nosso sinal de entrada, ela sequer caiu, apenas segue aí lateralizando. E ainda está numa tendência de baixa na periodicidade mensal, aqui representada por essa fita vermelha na base do gráfico, e também está com MACD otimizado em viés de baixa, o ativo está lateralizando, recusa-se a cair. Entretanto, não temos pontos de entrada, vamos ficar líquidos e de fora de Ambev. A Alpa 4, Alpargatas, ativo bem interessante, essa semana subiu 4,2%. Reavaliamos as otimizações para esse ativo, adotamos após um ano de operação com o mesmo uma nova parametrização.
Nós visualizamos que ele está no viés de baixa na periodicidade mensal, não temos nada a fazer, vamos ficar líquidos e de fora de Alpa 4. Bom, pessoal, essa foi a análise semanal. Novamente agradecendo a todos os amigos que estiveram presentes no webinário gratuito na Forex Pros. Conto com a colaboração de vocês votando no Top Blog 2012, é bem fácil. Não deixe de se cadastrar no site e também curtir nossa página no Facebook, basta clicar no link. Vai ser direcionado facebook.com/trendfollowingbovespa. Mandar um abraço aí para o Giuseppe e para o Ernesto da Trader Tranquilo. Mandar um abraço também para o Paulo Ramires, o PC Tedesco. Desejo a vocês um excelente final de semana, tudo de bom, um forte abraço e até mais.